Fala aí, galerinha do trecho, tudo certo? Alemão, Top da Boleia. E hoje eu tô aqui pra fazer um pequeno review, uma apresentação de uma caixa de cozinha especial. Essa é uma caixa Cavalli de 1,24 de largura por 60 por 60. É uma caixa super reforçada. Ela é fabricada em chapa naval sem emenda de 30 milímetros. Olha só aqui a distância dos parafusos dela. É de 5 em 5 centímetros, tá? Para evitar que a caixa estufe. Pintura emborrachada. O acabamento dela é um acabamento diferenciado, é semibrilho. O pessoal está apostando bastante nesse tipo de acabamento. Aqui tem a salameira. O pessoal da estrada gosta bastante da salameira. Chapa bem grossa aqui, deixa eu mostrar. Olha a chapa. Olha a borracha de vedação dela, evita a entrada de pó. Ela fica bem justa, a porta bem fechada. Aqui ela tem essas chapas laterais aqui que evita onde tem umidade de estufar. Tá? É uma caixa show de bola, que é uma caixa boa, um produto que vai te durar muito tempo. É esse aqui. Se interessou, meu amigo, a gente fica ao inteiro dispor, a gente manda pro Brasil inteiro, tá? Fretezinho bem tranquilo. Aí em cima aí tem os nossos contatos de WhatsApp. A gente parcela em até 12 vezes sem juros pra você. Tá certo? Aquele abraço e até mais.